Aí também é espinho, não é? Vamos ignorar esse facto. É gato, vai. Mas não somos espinho. Olho verde todo. A bintes. Sem óculos. Porque ainda não viste a de óculos. Gaia onde? Onde aqui, olha. Aqui mesmo. Oh, pai, pai. As duas, afinal, vês? Gaia, eu sou de Setúbal. Muito bem. Inês, a de óculos é qualquer coisa. É verdade? Que é que o Milton. Que idade tem? 18 e... 16. Mudei de ideias. Muito bem. Vocês são do Porto, mas do Benfica. Oh, filha, ganha mais aí, Luísa. Eu sou do Benfica. Benfica, lá para o caralho. Avaliam instas. Porto. Não, avaliam não. Instas. Eu okay. Gosto lindas, breá. Não querem mandar aí presentes? A gente agradece. Tens carinha de quem me partiu o coração. Quem? Qual das duas? Achas? Só cotas, ó Inês. Ai, não maltejas. Só que é? Só que é? Só cotas. Só cotas, ó Inês. Não interessa, maltejas. São 50 pessoas. Exato. São os nossos 16. Admiradores. Em que terra? Na nossa. Já o quê? Ó, oh, filho. Controla a situação. O que é que ele disse? Já apenas. Não me vai bloquear o direto. Ai não, vou para tomar normal. Tenho 16, tenho. Oi, Mia Califa não. Pino. Mudei de 10, agora mais, gosto mais de 18. Oh, tu és muito confuso. Olha, o Benfica é o melhor. Não. Abaixa para baixo. Abaixa para baixo. Mia Califa, sim. Está para ti. Olha. E aí, caralho? Venha. Vou terminar, maltinha. Gostei muito de vos ver.